Estamos de volta e chegou a hora de conferir nossa sugestão literária ou artística. Eu indico o livro de Carlos Amorim, Comando Vermelho, a História do Crime Organizado. Esse livro é de 1993, mas ele é atualíssimo, é um retrato fidedigno dessa parte da história do Brasil aí, que é a história do crime organizado, que está aí no Brasil inteiro aí. Você já ouviu falar sobre o idioma iorubá? Tem várias palavras dessa língua incorporadas no nosso dia a dia. Descubra algumas na matéria a seguir. Cultura e religiosidade. O Brasil, típico país miscigenado, escreve suas tradições com letras africanas. E por falar em linguagem, o idioma iorubá mostra o quanto tradições são incorporadas na nossa cultura. O idioma iorubá veio da Nigéria, da África, né? Mas o iorubá era falado em várias terras lá. Era um idioma falado por vários povos. Povos guerreiros, povos... E não eram nômades. Eles eram povos estacionados. E eles conseguiram fazer um sistema social e político que até os ingleses ficaram admirados quando conheceram os iorubá. Para mostrar um pouco mais sobre as tradições dessa língua, um evento focando na cultura africana trouxe palestras, cursos e a mostra da simbologia iorubá. Lucenir, que conhecia brevemente a linguagem, pretende aprofundar seus conhecimentos. Para conhecer mais a história de um bandista, né, que eu já conheço a palestra de que eu já sou do axé e pretendo conhecer mais coisas melhores, né? Porque sempre a gente tem o conhecimento através de outro conhecimento. Trazidos para o Brasil, o povo iorubá passou seus costumes e gerou o culto para orixás. No entanto, a linguagem não deve ser vista com preconceitos. Preconceito e racismo. Quando você fala do idioma iorubá, né, já associa ao idioma iorubá a feitiço, a macumba, isso não. É uma língua falada até pelos evangélicos na Nigéria, né? Inclusive eu trouxe a Bíblia aqui para poder mostrar. Essa Bíblia é usada pelos evangélicos, pelos católicos, e é totalmente escrita em iorubá. Isso não quer dizer que a pessoa que está falando o idioma iorubá, ele tem que ser do culto de orixá. O povo iorubá tem falado o idioma há séculos. Na Nigéria, há cerca de 17 milhões de falantes. Já no Brasil, a língua é falada geralmente em rituais religiosos ou em palavras incorporadas no nosso dia a dia. Sabia que o nosso bolinho, chamado acarajé, em iorubá é acará? E diversas outras palavras que incorporamos na nossa fala está intimamente ligada com a herança nigeriana. Uma palavra que todo mundo usa aí nas músicas, Caetano Veloso, odara, por exemplo. Odara quer dizer muito bom, bom. Pari, que quer dizer acabou. Né? Na Bahia se utiliza muito pariu quando término da gestação. Quer dizer, acabou a gestação. É uma palavra iorubá que é usada no português ainda. Aprender diversas tradições é fundamental para não perpassar conceitos errados sobre a cultura que nos cerca. Bartira, que é ligada a matrizes africanas, reforça a importância de uma informação correta. A melhor forma de eliminar o preconceito é conhecer, né? E conhecer tem que ter a curiosidade de buscar, né? Não pode ficar só esperando que o conhecimento venha até nós. Nós temos que ir atrás dele também. Seja no terreiro, nas palavras incorporadas ou em palestra. O idioma iorubá ficou no nosso meio e torna mais rica a nossa tradição plural. Quem quiser aprender não tem dificuldade. Procura uma pessoa capacitada, tem muitos iorubá no Brasil que podem ensinar. Muitos professores de iorubá que pode ensinar o idioma corretamente. Se você tivesse que dar um recado assim em iorubá, você falaria pra gente uma coisa? O que eu posso falar é Openi Fun Eledumari. Significa? É graças a Deus. E já que estamos falando sobre linguagens, vamos aprender mais um pouquinho sobre Libras. É o quadro Sinais do Mundo que vem aí.
Olá, estamos de volta com mais um programa Sinais do Mundo para vocês e hoje nós iremos aprender alguns sinais de cores. A primeira cor de hoje vai ser branca. Então, a forma da mão é essa aqui, mão direita, mão esquerda. E a gente vai passar com esse movimento a mão direita sobre o dorso da mão esquerda. Então, branco. Sinal de branco. O sinal de rosa, como seria então? A gente faz essa forma da mão em letra R. Coloca aqui do lado direito da bochecha. Faz esse movimento circular. Seria a cor rosa. A cor rosa ela tem esse outro sinal também com a mão aberta. Fazendo o mesmo movimento com a mão aberta ou a mão em R. Olha só. Então pode ser tanto assim, com a mão aberta, como a mão em R. Rosa. E a cor verde? A cor verde a gente vai utilizar o V, o V de verde. E a gente vai fazer o mesmo movimento no dorso da mão esquerda. Dessa forma que eu estou mostrando para vocês. Então essa seria a cor verde. Verde. E a cor amarela, para a gente terminar a aula de hoje, seria assim. Com essa forma da mão, a gente passa aqui pelo lado do nariz, assim descendo, com esse movimento, seria a cor amarela. Vamos recapitular então. Primeira cor branca. Segunda rosa. Ou rosa. Verde. E amarela. Se eu quisesse dizer a frase, eu gosto muito da cor verde. Então, o sinal de eu, como vocês já sabem, eu. O sinal do verbo gostar, gostar, fazendo esse movimento aqui. O muito a gente pode demonstrar na própria expressão facial. A intensidade da expressão vai demonstrar o muito. A gente não precisa fazer o muito assim. A gente pode demonstrar só na expressão facial. Então, gosta muito da cor verde. Então, como ficaria a frase? Recapitulando então, novamente, mais uma vez. Então, acabei de dizer para vocês que eu gosto muito da cor verde. Por hoje é só. Semana que vem espero vocês mais uma vez com mais um programa de Sinais no Mundo. Um beijo enorme para todos. Até lá. Daqui a pouco vamos te ensinar uma receita bem prática. Aproveite o intervalo e pegue um caderno e uma caneta.